Ata da 32ª reunião extraordinária da 2ª sessão legislativa ordinária da 19ª legislatura em 2 de setembro de 2020. Presidência do deputado Agostinho Patrus. Às 10h10, havendo número regimental, a presidência declara aberta a reunião. O deputado João Magalhães, segundo secretário ad hoc, procede à leitura da ata da reunião anterior e que é aprovada sem restrições. Nesse passo, o presidente presta esclarecimento sobre a reunião. Nos termos do edital de convocação, passa-se a segunda parte da reunião, com apreciação da matéria constando na pauta. Anunciada a votação em primeiro turno do projeto de lei complementar número 46 de 2020, a presidência suspende a reunião por 1h50 para entendimento entre as lideranças sobre a apreciação da matéria constando na pauta. Reabertos os trabalhos, fazem uso da palavra para encaminhar a votação da matéria. Os deputados Sargento Rodrigues, André Quintão, a deputada Beatriz Cerqueira, o deputado, deputado delegado Eli Grilo, a deputada André de Jesus, o deputado Betão, a deputada Marília Campos, o deputado Gustavo Aladares e Ulisses Gomes e a deputada Ana Paula Siqueira. A seguir são submetidos à votação nominal e remota, cada um por sua vez, sendo aprovados com 50 votos favoráveis, 20 contrários e 1 em branco. O substitutivo número 2, salvo emendas, e este prejudicando o substitutivo número 1 e as emendas número 1, 12, 45, 55, 57 e 63, e rejeitadas com 22 votos a favor e 49 contra as emendas 3, 4, 13, 28, 32, 37 a 46, a 44, 46 a 51, 58 a 61 e 64 a 73, ficando, portanto, aprovado em primeiro turno o projeto de lei complementar 46 na forma do substitutivo número 2. Isto posto, fazem uso da palavra para a declaração de voto o deputado Sargento Rodrigues, os deputados André de Jesus, Laura Serrano e Leninha e os deputados Dr. Jean e Cássio Pimenta. Esgotada a hora destinada à reunião, o presidente encerra, desconvocando a extraordinária de hoje, às 18 horas, e convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de logo mais às 14 horas, com a ordem do dia já publicada. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, senhor presidente. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre esta se manifeste, dou-a por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o deputado delegado Eli Grilo. Presidente, meu caro amigo Carlos Henrique, um prazer muito grande estar te vendo aí no vídeo. Prazer nosso, deputado. Olha, só quero fazer um esclarecimento, porque nós não conseguimos falar na votação que terminou. E lá, quando a gente olha os valores da alíquota, até o Sargento Rodrigues, nosso secretário, aí vai poder explicar melhor, ela, por ser uma alíquota progressiva, ela apresenta um valor maior, mas o desconto efetivamente real será um valor menor. Precisa ser bem esclarecido isso. A gente discutia essa questão no segundo turno da PL46 e também na PEC 55. Hoje nós vamos estar participando da reunião para votação e discussão dessas emendas, dessa aprovação que nós fizemos, e eu acho que será um momento tranquilo para a gente sanar essas dúvidas e esclarecer esses pontos que deixam todo o servidor público em alerta. Mas eu gostaria de dizer que a alíquota, de acordo com o que foi enviado pelo governo federal, de um parâmetro, uma média de 14%, foi o melhor que foi conseguido por todos nós. Foi um debate intenso ontem, eu, o deputado Sargento Rodrigues, deputada Sheila, João Magalhães, presidente da comissão, o Raul Belém, o líder do governo, Gustavo Valadares, todos, presidente Agostinho, em busca do melhor e menor percentual para quem ganha menos. Então, o que foi definido? Quem ganha mais, paga mais. Quem ganha menos, paga menos. Essa definição, nós precisamos só realmente mostrar o valor real do desconto que haverá na folha do servidor, porque senão fica parecendo que nós penalizamos o servidor. Já estamos sendo taxados de torturadores, destruidores ou coisas mais do servidor público. E a verdade não é essa.
nós precisamos adequar. Tem gente dizendo que o Estado de Minas foi o primeiro a aprovar a PEC. Olha, o Estado de Minas, se não me engano, é o 22º ou 3º já. Nós demoramos, o governo deveria ter mandado isso fora da pandemia para que nós pudéssemos discutir tudo isso presencialmente. Mas, infelizmente, não conseguimos fazê-lo, até porque o risco seria muito grande. Mas eu gostaria, novo presidente Antônio Carlos Arantes, meu amigo, de que isso fosse bem esclarecido para evitar transtornos e falácias de algumas pessoas que vivem falando mal, votando contra. Eu costumo dizer que tem gente que é tão revoltado que mora sozinho e dá fora de casa, viu? Então, a gente tem que esclarecer isso. Tá bom? Devolvo a palavra, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Evigrigo. Com a palavra, deputada Marívia Campos. Com a palavra, deputada Marívia Campos. Na sua ausência. Deputada Marívia. Na sua ausência, deputado Virgílio Guimarães. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Não está conectado, então vamos para a deputada Andréia de Jesus. Deputada Andréia, é com você. Deputada Andréia. Boa tarde, presidente Arantes. Está me ouvindo? Perfeitamente. Boa tarde. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas. Achei que eu nem ia conseguir falar, mas foi rápido, né? Mas eu me preparei, inclusive, para trazer algumas reflexões também, ocupar a tribuna trazendo pautas que caminha com o meu corpo, que caminha com a minha história, com a minha luta. Ontem eu já tinha trazido, presidente, e tem tomado os jornais uma denúncia muito grave em relação à Serra da Moeda, o avanço da mineração nesse território descumpre, inclusive, um TAC, né, um termo de ajustamento de conduta, um acordo com o Ministério Público. Essa ilegalidade avança descumprindo o acordo judicial, mas também o cumprimento da defesa de patrimônios materiais e imateriais, paisagísticos. Né? Bom é que essas denúncias circulando nas redes sociais, circulando nos jornais, demonstra que a Serra tem amigos, que a Serra tem pessoas atentas à legalidade, atentas ao direito de defender o Estado. Isso é muito importante trazer esse debate para essa casa, porque a gente precisa avançar não só com o mar de lama, no sentido de proteger as comunidades, proteger o povo, mas também denunciar o quanto as mineradoras continuam atuando com práticas ilegais, com a falta de ação do governador, do governo do Estado, mas também encontra, às vezes, amparo nessa atuação parlamentar que desconsidera que o desenvolvimento do nosso Estado não pode ser temporário para interesses de poucos. Né? Eu estou falando isso porque é muito grave o que a Gerdau, o que a Anglo, é importante dar nome para esses bois, porque eles vêm fazendo um papel de incidir na Assembleia Legislativa, também tentando conseguir autorizações dessa casa para avançar com essa exploração. Nós já estamos nos preparando para isso. Sinto que mesmo com a casa fechada, esse sitiamento, a gente continua ações obscuras caminhando nessa casa e estamos nos preparando para responder a isso. Preparando junto aos movimentos sociais, preparando junto às promotoras do patrimônio, o Ministério Público também muito atento.
Então, eu já começo o meu pronunciamento reforçando essa denúncia muito grave, né? O apagamento da história de Minas Gerais está, sim, por trás das explosões, dessa especulação das mineradoras, destruindo a paz das pessoas, mas também destruindo qualquer projeto de futuro. E falei em futuro, eu quero aqui também deixar o meu pesar em relação à tramitação da Previdência aqui na casa, né? Continuaremos ocupando as tribunas, defendendo o serviço público, defendendo o direito de se aposentar, defendendo os fundos públicos, né? Até então, a gente sabia o quanto ameaças do mercado internacional, dos banqueiros, dos bancários, né? E em cima dos fundos públicos, era uma realidade, né? E a gente percebe que a estratégia de se apropriar dos fundos públicos passa por debates como o que vem acontecendo na casa com a reforma da Previdência. Nós aprovamos ontem mudanças constitucionais, uma PEC, né, um projeto de emenda constitucional a 55, que discute o regime de previdência dos servidores públicos desse Estado num cenário de guerra, né? Assembleia Legislativa sitiada, cheia de grades que historicamente nos perseguem, principalmente nós negros e negras, né? Conseguimos, na história, avançar para ocupar lugares que a gente foi apagado pela história, impedido de chegar, mas essas grades que hoje controlam o sistema prisional também está presente em espaços onde deveria ter fluxo de pessoas, né? E eu aqui não estou questionando, presidente, a situação... De prevenir garantir isolamento social, evitar aglomerações, porque a gente sabe que a doença que está matando invisivelmente, o vírus que tem tirado oxigênio de muita gente, levado à morte, e não existe cura, não existe ainda prevenção, a melhor prevenção é garantir o isolamento, evitar a aglomeração. Não é disso que nós estamos falando, né? Nós estamos dizendo, e aí eu volto a dizer eu, os deputados do meu bloco, mas também a maioria dos sindicalistas, movimentos sociais, é de que mudanças drásticas na Constituição, como foi feito nessa casa, nesse momento, com esse cenário da ausência de participação das pessoas, é um ataque à democracia. Eu não quero e não usarei o meu nome para ser responsabilizada por isso. A fragilização, a fragilidade da democracia tão recente, que eu falo isso, meus pais analfabetos tinham a honra de votar porque eles sabem o peso que a democracia, que a participação tem. Então, nesse momento, a ameaça da democracia, ela pode vir com investidas ou revestidas desses protocolos de proteção à vida, isso é uma ameaça. A Assembleia Legislativa votar projetos que mudam o futuro do Estado de Minas Gerais nesse formato é uma ameaça para todos nós que somos eleitos e que demandamos, sim, criar instrumentos em que a institucionalidade possa, de fato, conversar com o povo, se aproximar, criar vínculos próximos. Estive na porta da Assembleia ontem e pude conversar com vários servidores que tinham dúvida do que estava acontecendo aí dentro. Sabe por quê? Porque não era dentro, é virtual. Nós estamos reunidos agora numa nuvem. Esse método precisa ser avaliado porque as pessoas estão ficando ainda menos informadas e mesmo assim estiveram nas ruas dizendo, olha, tem pautas que os parlamentares precisam me ouvir.
mesmo conflitando com interesses do governo do Estado. E aí, presidente, colegas, muito assusta não só esse procedimento que a gente vem alertando, mas também, depois de todo um debate, uma tentativa de garantir debates, né, com webinário, que é seminário à distância, com os desafios a gente saber que até o momento o Estado de Minas Gerais não está totalmente coberto por uma internet de qualidade, que isso não alcança a todas e todos. A boa parte dos servidores que estão trabalhando não tiveram acesso a esses debates, mas esses debates trouxeram algumas perguntas. O governador não respondeu. Os secretários que estiveram aí na casa não responderam. Os dados, perguntas básicas para saber qual é o gasto mensal do Estado com a aposentadoria, com as pensões, com os servidores não ativos, que está na inatividade. Qual é o gasto por categoria? Como que o governo do Estado fez um cálculo? São perguntas que parece ser óbvio para que tivéssemos a segurança de estar já votando o PLC, que já é regulamentando as decisões da PEC. Esse avanço na casa, ela vem nesse momento obscuro de respostas que ainda não foram dadas. Mas a gente não só tem um governo que discute gestão, eficiência, sem nem sequer conhecer o caixa do Estado. Essas são palavras de servidores da Fazenda durante o seminário, que o caixa do Estado ainda não o governador não conhece. O secretário Gustavo ainda não conhece e ainda acha que está muito ocupado com a CPI do Rio de Janeiro, que impede ele, inclusive, entender como que o Estado está para, de fato, apresentar receitas, ao invés de querer retirar direitos dos trabalhadores. Esse lugar, essa palavra trabalhador tem um peso também nesse debate, porque o governador disse que tem que escolher trabalho e direito. Essa indicação, essa hipótese de que a gente vai trabalhar sem ter direito a lazer, sem ter direito à aposentadoria, sem ter direito à voz, porque censura também é algo que vem de forma escorregadia entre o diálogo da Assembleia e do Executivo, do governo Zema, porque até mesmo as manifestações passam a ser questionadas. Olha a gravidade que nós estamos chegando. E nós estamos aqui dentro dessa casa. Eu venho de um lugar onde, de fato, a informação custa chegar, chega lenta como o transporte público, chega lento como a saúde, chega lento como a educação. A gente vai usar a nossa voz para denunciar essa situação. É muito grave a gente aqui dentro fazendo debates que não têm alcançado as decisões, e as pessoas não encontram instrumentos que não sejam os atos, as manifestações, para dizer que há um buraco entre o cenário da Assembleia Legislativa e o cotidiano das pessoas. As visitas técnicas que nós fizemos no Hospital João 23 demonstra o quanto a saúde está agonizando, não só pela Covid, mas porque há um descaso político em manter estruturas importantes como o Hospital João 23, que atende pessoas que vêm da Bahia. Atende o Estado inteiro, 853 municípios. Como um hospital desse, com essa simbologia toda, precisa de manutenção na parte elétrica? Pode pegar fogo a qualquer momento e está lá aguardando há anos essa manutenção. Mas nós estamos aqui discutindo, sim,
como será o futuro dos servidores públicos do Estado de Minas Gerais, trazendo uma resposta, uma falácia de que vai manter salário de servidores, retirando o salário. Olha só, os servidores pagam uma alíquota muito maior para garantir a previdência, que é o futuro, e com essa alíquota maior, ele vai garantir o salário hoje. Gente, nós estamos falando, assim, essas denúncias é tão grave. É desumano dizer que nesse momento mexer na renda dos trabalhadores do Estado que presta serviço público vai responder à crise econômica. É muita desonestidade usar desse absurdo para contingenciar de recursos que poderiam estar garantindo, sim, o salário dos servidores em dia. Por que que a gente não discute recurso? Por que a gente não está discutindo as isenções fiscais, os perdão de dívidas? Quando a gente traz a ameaça lá da Serra da Moeda, nós estamos falando de mineradoras, de empresas que trazem essa mineração, que já foram multadas e não pagam multa. As multas ambientais, como o Ricardo Salles falou, é uma nuvem, né? Porque é uma fumaça, porque multa elas não pagam. O Ministério Público, que conseguiu mudar o rumo do planeta, né? Porque assim, garantir condições para Bolsonaro ganhar as eleições, interferir diretamente no processo eleitoral, esse mesmo Ministério Público hoje está aí correndo atrás de fazer com que as mineradoras denunciadas cotidianamente cumpram com o que foi combinado, como o caso da Serra da Moeda. Tem um combinado. Então, para concluir, presidente e colegas, estou aqui trazendo meu desabafo, a minha indignação, mas também reforçando o meu compromisso em fazer dessa casa e da minha estadia aqui um espaço em que a gente vai o tempo todo dizer que participação qualificada exige, sim, que todo mineiro consiga entender, compreender e ouvir os dois lados dessa casa em todas as decisões aqui tomadas. Eu sou contrário a esse modelo de reforma apresentado pelo governo do Estado, como também vou lutar para garantir que a preservação do meio ambiente das comunidades tradicionais passe por uma ação do Estado. E continuaremos a luta construindo estratégias de participação que não é essa que está dada até o momento. Essas são as minhas palavras. Obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Andréa de Jesus. Com a palavra, deputado Carlos Pimenta. Muito bem. Boa tarde, meu caro amigo, presidente dessa sessão, Antônio Carlos. Boa tarde, Carlos Pimenta. Um grande abraço para o senhor. É isso aí. Arantes, eu queria, em primeiro lugar, dar continuidade à minha declaração de voto que eu fiz hoje pela manhã, quando eu falava sobre a questão do IPSEM. Todos nós sabemos, né, que esse instituto ele tem um simbolismo muito grande para o nosso Estado. É um órgão centenário, é um órgão que já passou por todos os percalços durante todos esses anos. Ocorreram momentos bons, ocorreram momentos ruins. E sempre, em todos os governos, inclusive sua testemunha diz que nós vivemos, aconteceram ações na tentativa de melhorar um pouco a prestação de serviço do IPSEM. Chegou até num determinado momento, há muitos anos atrás, que a Assembleia, de uma maneira muito assodada, chegou a incluir todos os dependentes dos servidores dentro do IPSEM, como se aquilo ali fosse um órgão que tivesse muita gordura, que pudesse acolher todo mundo. E nós sabemos o que é que deu essa iniciativa da Assembleia.
O IPSENG tem a parte previdenciária e ele tem a parte da saúde. A parte previdenciária já teve fundo, já acabaram com o fundo e agora está sendo criado novamente um outro fundo para poder acolher o sistema previdenciário do Estado todo, o MGPREV. E a parte previdenciária do IPSENG ela vai estar ligada a esse MGPREV. Eu estava falando, eu repito, de que eu espero que o governo do Estado possa nutrir esse fundo com os recursos necessários para que todos os servidores, depois de longos anos de trabalho, eles possam ter direito a uma aposentadoria segura, é o que não tem hoje, praticamente, e possam saber que a sua vida, o tempo final da sua vida vai ser garantido pelo Estado. É isso que nós esperamos. Agora, a parte de saúde do IPSENG, ela precisava e precisa de uma revigoração. Nós estamos vendo aí de que o servidor, quando ele precisa muitas vezes do IPSENG, isso aconteceu no passado recente, esse servidor, quando chega no hospital, está ali placas, como aconteceu há poucos anos atrás, dizendo que o hospital tal não está mais atendendo os servidores do IPSENG. Tem pessoas que precisam fazer uma cirurgia, enfrentam burocracia muito grande. Às vezes demora mais tempo do que o necessário, mais tempo do que poderia demorar. Né? E essas pessoas elas precisam ter um atendimento mais adequado. O grande símbolo da saúde do IPSENG está aí em Belo Horizonte, que é o Hospital Israel Pinheiro, que eu conheço tanto. Né? Um hospital que há algum tempo atrás ele tinha uma residência disputadíssima na cirurgia geral, na clínica médica, na ginecologia obstetrícia. Depois esse hospital ele foi definhando. Esse hospital chegou num ponto que não tinha sequer condições de poder fazer um tratamento mais sofisticado, de alta complexidade. E se isso estava acontecendo aí em Belo Horizonte, imagina no interior, né? Nas cidades polos, como Montes Claros, Uberaba, Uberlândia, Valadares, lá na São João, São Sebastião, né, do Paraíso. São cidades, Poços de Caldas. Então, são cidades que precisam ter uma estrutura maior, uma estrutura melhor. Então, com essa votação que nós estamos separando a parte previdenciária da parte da saúde, eu, sinceramente, eu não vejo nenhum prejuízo para o Instituto para o IPSENG. Eu não vejo. Se a parte previdenciária for garantida e se a parte da saúde for revigorada. O que nós estamos pensando, tem que pensar no agora. Há alguns anos atrás, eu falava que nós tínhamos 4 servidores trabalhando para um servidor aposentado. Hoje, inverteu. Hoje, nós temos 4 servidores aposentados para um servidor trabalhando. Então, como é que existe sustentabilidade no Instituto que atende a 1 milhão de pessoas, entre servidores e parentes, e servidores e filhos, e esposos e esposas desses servidores? Então, nós temos que ter essa consciência de que o governo precisa efetivamente, né, apresentar um plano de trabalho para a área da saúde, para esse grande plano de saúde que é o IPSENG para 1 milhão de servidores. E eu confio nesse servidor, eu confio no governo do Estado, no governo Zema, porque depois de Antônio Carlos Arantes, de 4 anos que nós passamos, o senhor passou comigo na oposição, o senhor foi testemunha, como eu fui, do desmonte que aconteceu no Estado de Minas Gerais. Eu tenho dito que para toda crise, para todo caos, tem um início. E o caos de Minas Gerais, ele iniciou no governo passado, quando um governo ele meteu a mão em 8 bilhões dos depósitos judiciais. Isso caiu limpinho no cofre do Estado, 8 bilhões, que era um dinheiro do povo que depositava na justiça, esperando o fim de uma causa. O Estado foi lá e, ó, passou a mão nesse dinheiro com os votos da maioria da Assembleia Legislativa, não com o meu voto, graças a Deus, nem com o voto do senhor, mas com os votos da maioria dos deputados aí presentes.
Nós estamos vendo aí muitos deputados novos de primeiro mandato falar no caos de Minas Gerais, mas eles deveriam regredir um pouquinho mais. Há pouco tempo atrás, há 6 anos, há 7 anos atrás, que eles iam entender por que que Minas Gerais está nessa situação. O ex-governo deixou os 853 municípios mineiros a ver navio na área da saúde, não pagou o que deveria pagar para poder fazer o saúde em casa, para comprar medicamento, para poder fazer o transporte dos pacientes, não pagou a saúde dos hospitais, está devendo até hoje. Então é isso que a gente tem que entender. Depois veio o governo Zema, no primeiro mês do seu governo vem lá o infortuito lá de Brumadinho, jogou lá embaixo as finanças de Minas Gerais. Agora vem essa pandemia que está abalando o mundo todo, e em Minas não poderia ser diferente, mas o governo está agindo com presteza, com sabedoria, e hoje em Minas Gerais nós temos o menor índice de infecção do coronavírus. Nós temos hoje um número, né, relativamente grande de pacientes infectados, mas nós temos aí uma taxa de pouco menos de 2% de óbitos. É claro que a gente chora a morte dos 5 mil mineiros que morreram, 5 mil mineiras que morreram, né? Mas se comparando com outros estados, nós estamos vendo que nós estamos fazendo o nosso dever de casa. Então, ontem, Carlos, eu fui abordado por uma pessoa que se diz ligado a uma central, a um sindicato, e ele falava assim: deputado Carlos Pimenta, o senhor não pode permitir que isso aconteça, isso é um absurdo, nós não vamos nos calar, o nosso sindicato não vai se calar. Eu perguntei só isso: por que que ficaram 4 anos calados quando o governo deles, que eles apoiaram, que amordaçaram os sindicatos em Minas Gerais, ficaram 4 anos parados, sabendo que o salário estava sendo parcelado, que a saúde estava sendo sucateada, que os recursos dos depósitos compulsórios foram confiscados pelo governo de Minas, que o IPVA, né, não foi repassado aos municípios, que houve retenção de ICMS, que não colocaram um centavo sequer nos hospitais regionais, e nós poderíamos estar hoje numa situação muito melhor. Então, eu acho que não é simplesmente você querer, né, colocar um deputado contra a parede dizendo que eles não vão se calar, porque ficaram calados 4 anos. O único sindicato, eu como presidente da Comissão de Saúde, o único sindicato que não se calou foi o Sindi Saúde, na pessoa do Renato Barros, da Neuza, do Carlinhos. Eles frequentaram a Comissão de Saúde durante 4 anos e colocaram a boca no trombone. Não aceitavam, mesmo filiados ou mesmo simpatizantes do partido que governava Minas à época, né? Eles não ficavam calados, não. Agora, eu não vi aquelas bandeiras enormes lá na Comissão de Saúde reivindicando que se pagasse o que estava devendo aos municípios, que se pagasse aos hospitais de Minas Gerais. Eu não vi nenhum sindicato desse falando contra o parcelamento de salários, não. Então, tudo são visões de época. E agora que nós estamos tendo uma visão dessa época que nós estamos vivendo, que é um tempo de coronavírus, que é um tempo muito difícil, que Minas Gerais não foi, como estão dizendo aí, o primeiro estado a fazer a reforma. Pelo contrário, nós estamos sendo o último estado a fazer a reforma previdenciária. Ah, deviam fazer igual na Bahia. Eu não queria a reforma da Bahia, não. Porque a Bahia, quando foi votado a reforma previdenciária na Câmara Federal, no Congresso Nacional, em novembro de 2019, a Bahia aprovou a sua reforma previdenciária no dia 31 de janeiro desse ano de 2020, em pleno recesso parlamentar. Não tiveram sequer um mês de debate. Lá naquela época não tinha coronavírus, não. Por quê? Porque a Bahia é governada pelo PT. Eles acham que a reforma da Bahia foi a melhor possível, mas a reforma de Minas Gerais ela está sendo muito, mas muito melhor do que foi a reforma do Rio Grande do Sul, do Rio de Janeiro, de São Paulo e, inclusive, da Bahia. Então, eu queria dizer
que não, eu não vou me intimidar diante dessas ameaças que estão vindo por aí, colocando fotografia de deputados aqui do norte de Minas em outdoor, coloridos, espalhados pela cidade de Montes Claros, né? Não é isso, não. Eu acho que nós estamos propensos ao diálogo. A Assembleia deu uma demonstração de que ouviu, sim, a maioria dos sindicatos, como ouviu a Polícia Civil, a quem defendo tanto, a polícia presidiária, os agentes penitenciários, os agentes socioeducativos, fazendo, né, uma reformação nas alíquotas. E até sexta-feira eu acho que muita coisa pode ainda acontecer. Não é querer colocar a faca no pescoço da gente, não, porque eu não aceito, não admito. E se for partir para o diálogo, para o debate, nós temos que mostrar aí, como estamos mostrando, que muita coisa do que está acontecendo hoje, o caos começou há 6 anos atrás. O governo abandonou, literalmente abandonou o IPSENG, abandonou a saúde pública, abandonou os servidores parcelando os seus salários, e a gente está tentando, né, pelo menos, encontrar uma forma de suplantar esse momento tão difícil que nós estamos passando, né? Esse momento de pandemia de coronavírus, matando tanta gente no Brasil, tanta gente aqui em Minas Gerais, mas pelo menos dar uma resposta positiva a essa reforma que nós estamos vivendo. Então, Carlos, eu espero que a Assembleia ela se continue em prontidão, que continue aberta ao diálogo, que os nossos relatores possam ainda, se for o caso, até o segundo turno, receber proposições, e se nós tivermos que votar, como vamos votar, nós temos que seja a reforma possível, mas não a reforma, né, que aconteceu na Bahia, que aconteceu no Rio de Janeiro e em outros estados. A reforma de Minas Gerais, que é uma reforma, sim, né, recheada de muito diálogo com os sindicatos e com os trabalhadores. E nós possamos, se Deus quiser, trazer essa reforma possível para Minas Gerais e que seja um marco e um momento de decisão, um momento de crescimento do nosso estado, da saúde pública e principalmente do nosso IPSENG. Muito obrigado, Antônio Casarantes. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Boa tarde, novo deputado Antônio Casarantes. Boa tarde, nosso presidente, Virgílio. Nesse momento, demais deputados e deputadas aí, presentes e remotamente presentes também. Senhor presidente, nós estamos dentro de um momento fundamental na vida da Assembleia e eu queria deixar bem claro aqui o meu ponto de vista dentro de tantas opiniões divergentes, de tantas medidas que são tomadas. Principalmente nós, que já somos mais antigos na vida pública, sabemos quanto faz parte da democracia os embates de opinião, muitas vezes embates em movimentos, manifestações, e o parlamento é um espaço adequado para isso. Então, um espaço que repercute os embates sociais, os embates de oposição, isso é natural. Não sei se o que houve para que se evitar a presença de parlamentares no prédio da Assembleia em algum momento. Isso não faz parte da vida de legislativo em momento democrático, nunca. Nunca, em hipótese nenhuma, em momento nenhum. Jamais. Isso é uma espécie de uma divisão, de um rubicão, que não se atravessa impunemente. As demais questões são naturais, não reclamo, até porque eu sei que houve a polícia militar, houve a presença de vários. Não. Se a Assembleia convoca, pede a proteção da polícia, sem problema. Não vejo com isso invasão, não vejo nada disso. Se não houve violência, não houve feridos, melhor ainda. O aparato policial é para tudo, inclusive para garantir a presença de parlamentares na casa do povo, que é sobretudo a casa do legislador. Aí sim, seria algo completamente inadmissível. E a presença também dos servidores, não de todos, evidentemente daqueles credenciados para aquele momento. Até porque os manifestantes são servidores públicos, inclusive da Assembleia também.
Então, quero deixar claro meu ponto de vista a respeito desses acontecimentos que estão aí povoando as diversas discussões a respeito dos acontecimentos recentes aí na casa. Volto a insistir meu ponto de vista. Convocados pelo próprio legislativo, é natural, presença policial, no interior, fora daí, onde for necessário, até porque a polícia legislativa não é armada, ela não tem que dar condição de tudo, se tem pessoas no teto, observando através de drones, pouco importa, o que importa é a segurança. A segurança para dar acesso ao parlamentar. Aí não pode se evitar, aí não se pode votar, aí não se pode reconhecer a legitimidade em hipótese alguma. Não se trata de uma ocupação externa, se trata de um atendimento a uma proteção externa solicitada pelo próprio Poder Legislativo na sua independência e harmonia com os demais poderes. No que se refere ao tema que nos leva a toda essa conflagração de opiniões, de pontos de vista, eu queria também deixar claro a minha posição. Eu já manifestei diversas vezes a respeito de reformas da Previdência, previdenciárias e também de reformas para provocar os ajustes fiscais, tanto nos estados, municípios, como na União. Tudo isso são coisas naturais, necessárias e inevitáveis a seu tempo. Não é por aí que eu vou esquecer que já governamos bem, isso aí foi praticado no governo Lula, fiz parte, nos outros governos do PT e em outros estados da federação, mas qual o conteúdo de cada reforma? Então, nesse sentido, tem discordâncias grandes, vamos apresentar emendas, eu próprio apresentei emendas, mas sei que também devemos procurar algum caminho do diálogo, da construção, algo que atenda aos estados e que atenda também aos trabalhadores dos diversos segmentos que estão diretamente envolvidos nisso, professores, trabalhadores da área da segurança, enfim, todos os da Assembleia, eu tomei uma decisão de me perfilar junto com minha bancada, junto com meu partido, junto com o movimento sindical e neguei de uma maneira consciente apoio à aprovação da PEC e neguei também apoio a numérico para aprovação do projeto de lei complementar. Neguei. Eu não participei da votação. Queria até esclarecer para alguém que não entenda de processos legislativos que quem quer aprovar uma proposta de emenda à Constituição, a PEC, é que precisa ter o número necessário para votar. Aquele que não comparece, que vota em branco, que se abstém, que vota contra, do ponto de vista prático, é a mesma coisa. Não tem diferença nenhuma. Isso para todas as votações que exigem quórum qualificado. Vale também para os projetos de lei complementar, que precisam de ter a maioria qualificada, a maioria dos membros da casa. Nesse sentido também, sem nenhum problema, sem nenhum conflito de consciência, neguei também o meu voto para fazer um número, não consignei o meu nome, meu voto, para fazer o número necessário para essa aprovação dessa medida. No entanto, senhor presidente, eu votei assim, não votando contra, para coincidir também com o meu pensamento. Eu não tenho uma discordância global, integral, em todos os sentidos, não. Gostaria, inclusive, de aproveitar que já se configurou uma maioria na casa, clara em favor desses, apesar do meu voto, apesar do voto da minha bancada, se configurou a maioria, as maiorias qualificadas necessárias para a PEC e para o PLC, o projeto de lei complementar. Então é um momento para se discutir, portanto, emendas, discutir ajustes e que esse clima instalado que não impeça essa discussão. Não votei, inclusive, senhor presidente, nos destaques que foram feitos das emendas de nossa própria bancada, por uma razão simples de coerência com esse meu pensamento, com esse meu comportamento. Ou seja, no segundo momento, no segundo turno,
vamos, a partir de negociações feitas, que levarão em conta as manifestações majoritárias de opinião já colhidas, já manifestas em voto, para que nós possamos impor também, impor ou opor, apor a nossa opinião e as nossas demandas, que representam segmentos da sociedade, para compor o formato final daquilo que será votado pela Casa. Então, quero deixar bem claro aqui que neguei e fiz tranquilamente, acho que foi correto, tive uma atitude para fortalecer a unidade da minha bancada, a disciplina partidária, para fortalecer o movimento sindical, os compromissos nossos, coletivos, com os sindicatos das diversas categorias profissionais, de professores e mais servidores públicos. Neguei esse voto mesmo, tendo uma opinião clara, que será manifesta logo, em torno de questões que envolvem também esse tema, a reforma da Previdência. Concluo, senhor presidente, insistindo num ponto que faço questão de sempre condicionar essa discussão. Se a reforma da Previdência ela é uma imposição geracional de mudanças de comportamento, de cultura, de estrutura familiar, de estrutura demográfica, de variáveis econômicas, as questões previdenciárias lançam seus efeitos a longo prazo. Trata-se de um pacto de gerações, chamado pacto geracional. Ela não pode ser vista exclusivamente dentro de, inserido num conjunto de medidas para se alcançar o equilíbrio fiscal. Não. Claro que ela é um componente importante, sim, mas o seu formato obedece muito mais um olhar para o futuro. Um futuro. Mas como resolver as questões presentes? São importantes também, sim, resolver as questões do Estado e as questões dos servidores. As questões dos servidores, volto a insistir, seriam muito bem acolhidas se a aplicação das alíquotas a maior, ou pelo menos daqueles setores mais sofridos dos servidores, fossem feitos no momento mais adequado, ou seja, no momento qual seja o momento da concessão de um reajuste, de um novo aumento salarial para eles, que pudesse suportar sem impactar no seu orçamento imediato. Mas como o Estado poderia ser contemplando? Com receitas novas e saudáveis. Impactar a carga tributária não é o caso. Faço questão de dizer, entrei mesmo agora com um projeto de lei, no dia 31 de agosto, projeto de lei 2159/2020, tratando desses temas, novamente, mais uma vez tratando desses temas. Falo aqui de fontes novas e saudáveis. Hoje, para encerrar, nos jornais de hoje, senhor presidente, está estampado em todos os jornais de hoje, o Zoom, que é essa plataforma de comunicação que nos permite dialogar aqui, isso é comunicação, isso não paga o ICMS da comunicação. O Zoom, só essa plataforma, sozinha, atingiu ontem, está nos jornais de hoje, o valor de mercado de US$ 139 bilhões, mais do que a soma da Petrobras, mais a Vale, mais do que a soma de Banco do Brasil, mais Itaú, mais Bradesco e mais Caixa Econômica. É mais, senhor presidente, do que o dobro da soma de todas as empresas de telecomunicações do Brasil, e não paga imposto aqui. Isso é um absurdo. Não podemos assistir isso como se fosse coisa natural. A Assembleia desembolsa e paga. Vários deputados desembolsam e pagam, que é o meu caso também, pelo uso dessa plataforma. E eles não deixam nada aqui, não deixam imposto algum. Já ultrapassaram, volto a dizer, a soma da Vale e da Petrobras. Se fosse no Brasil, seria não só a maior empresa do Brasil, seria a maior empresa da América Latina. Ele já é maior que a IBM, está nos jornais de hoje, e não paga imposto. Isso é um absurdo. Como assistir o ouro saindo
à vontade de Minas Gerais, não deixando um centavo sobre a tributação das exportações. A Assembleia se bateu, eu fui contra, sempre fui, de querer tributar o café. Não sei sua opinião, presidente Arantes, se acha que devemos derrubar o que aqui na Assembleia costuma chamar de Lei Candir, mas não é da Lei Candir, é o dispositivo constitucional, que não permite o ICMS às exportações, o que é correto. Não venham querer tributar o café, a soja, o minério de ferro, o ouro, o nióbio, nada disso. Para isso existe o imposto de exportação. Esse sim é adequado para tributar a importação, porque ele não causa dependência, ele é regulatório, ele pega só o produto cujo mercado absorve essa tributação. Portanto, é um equívoco que a gente ficar aqui reclamando de querer o ICMS em cima de todos os produtos primários semi-elaborados, mas temos que fazer que o que podem pagar tem que pagar. E aí sim nós vamos resolver no curto prazo os problemas de equilíbrio fiscal que tanto nos aflige, sem buscar como fonte única, aliás, insuficiente, fonte única e insuficiente, a questão do aumento da tributação sobre os servidores públicos, que acho que ela tem que ser ajustada muitas vezes sim, em muitos casos sim, mas tem que ser feito de uma forma equilibrada. Por isso, não me somei àqueles que diz que é errado de alto a baixo. Nunca disse isso. E vou mostrar a minha disposição negocial para fazer os aperfeiçoamentos da que são necessários. Mas não abri mão da minha posição de negar voto, de negar apoio à aprovação da PEC e aprovação. E não estou aqui para dar explicação sobre questões outras, de alguém que ameaça, fala, estou de olho, nada disso. As minhas posições são claras, são coerentes comigo, com minha ideologia, com meu partido. Tudo que ele faz no país inteiro, que preconizou aqui e que praticou nos governos federais que estivemos à frente deles. Por isso, presidente, fica aqui à minha disposição para continuar construindo uma solução equilibrada para o sistema previdenciário mineiro e para encontrar uma justa solução para o equilíbrio fiscal de nosso Estado. Muito obrigado, deputado Virgílio Guimarães. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. O deputado Irineu, daqui a pouquinho eu vou te passar pela ordem, mas tem um requerimento sujeito ao despacho do presidente, que é o requerimento ordinário número 882/2020, do deputado Sargento Rodrigues, solicitando o desarquivamento do projeto de lei complementar número 3/2015. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 32º do artigo 232 do Regimento Interno. Pela ordem, deputado Irineu. Professor Irineu, estou com a palavra. Professor Irineu, liga o seu microfone. Professor Irineu, estamos te aguardando. Sua conexão acho que não tá legal. Mas assim está legal. Gostou do 7. Oi, presidente. Estou te ouvindo. Fique à vontade, professor Irineu. A conexão está muito ruim, presidente. Estou à sua disposição. Se puder aguardar um pouco aí para eu poder entrar novamente. Tá, se o senhor quiser continuar aí, puder me ceder daqui uns 10 minutinhos, eu estou no local, a conexão está muito ruim. Só tem Vossa Excelência para falar, eu aguardo um tempinho aí. Tenta ver se melhora a tua conexão, por favor. Continua oscilando muito, professor. Professor Irineu, abre o microfone, por favor. Tá bom.
Está ouvindo, presidente? Oh, perfeitamente. Deixa eu entrar aqui só um minuto, por favor. Nós só não estamos te vendo. Bom, gente. Pode falar, professor. Senhor presidente, seus deputados, eu quero te cumprimentar, né? Muito tempo que a gente não se encontra. Tivemos hoje aí ontem e hoje, um debate muito acalorado na Assembleia. Eu quero, de maneira muito especial, parabenizar essa casa e parabenizar os líderes, o nosso relator, Cássio Soares, deputado João Magalhães também, a mesa diretora, por ter trabalhado tanto nesse projeto da reforma da Previdência. Recebemos um projeto do governo do Estado de uma forma, e votamos outro projeto. Às vezes as pessoas não compreendem muito bem isso, mas nós votamos, foi um outro projeto que nós recebemos. E vejo hoje um grupo de deputados e servidores, que não a maioria, porque a grande maioria foi contemplada, os relatores receberam os sindicatos, as suas entidades, nós recebemos. O meu partido, o PSL, fez um grande debate sobre essa reforma com a Polícia Civil. Nós temos 4 deputados que é da Força de Segurança. Trabalhamos isto e fechamos de votar juntos essa reforma. Inclusive, os nossos deputados aqui da Polícia Civil também votaram a reforma. E hoje a gente fica ouvindo, eu vi atentamente aí o deputado Carlos Pimenta falando da reforma da Bahia, uma reforma que foi feita a toque de caixa no governo de esquerda. E agora a esquerda fica aqui agora criticando a reforma de Minas Gerais e incentivando as pessoas a criticarem a reforma. As alíquotas todas foram revistas, a casa e os deputados fizeram tudo aquilo que podia ser feito nesse momento de dificuldade. Então, eu também estou muito tranquilo, embora seja professor, eu entendo a dificuldade, reconheço a dificuldade do servidor público, sei que não é fácil, como o Virgílio Guimarães disse, com muita propriedade, talvez se a gente tivesse votado no momento que tivesse um reajuste, para que não impactasse tanto, seria ideal. Mas como que nós podemos pensar nisso num momento tão delicado desse, de crise econômica, de pandemia, de uma queda do PIB de quase 10% no país? Quando foi o presidente do PSL, o presidente Jair Bolsonaro, que trouxe essa pandemia para o Brasil? Ele não escolheu isso no mandato dele. E a gente vê deputados e deputadas defendendo de forma ardentemente que não pode ser feito isso agora. Se há 2 anos atrás eles faziam tudo diferente, eles votaram a favor do aumento de impostos no governo de esquerda, o governo do Fernando Pimentel, e hoje estão contrários, criticando os deputados que assim entendem que o Estado passa por uma dificuldade muito grande. Então, da mesma forma que o deputado Virgílio Guimarães colocou, o deputado Carlos Pimenta, tantos outros, eu também estou muito tranquilo em relação a isso. Eu acho que o país precisa de fazer as reformas. Nós somos o Estado, quase um dos últimos Estados a trabalhar essa reforma de maneira consciente, de maneira discutida, mesmo na pandemia, mesmo de maneira remota. Quantas vezes nós discutimos isso com as pessoas? Eu recebi várias pessoas no meu escritório, eu fui em entidades conversar com servidores, com representantes dos servidores. Então, eu acredito que aquelas pessoas que estão pensando só no imediatismo, querendo transformar isso em palanque político, que a sociedade realmente vai penalizar essa turma mais na frente. Então, presidente, eu quero parabenizar muito essa casa por ela ter conduzido esse trabalho árduo, difícil, mas com muitos resultados positivos para o servidor público de Minas Gerais. E eu tenho certeza que a grande massa dos servidores compreendem que o que pôde ser feito para que eles não ficassem prejudicados, essa casa fez.
Então, é com essa turma que eu estou. Foi feita a reforma da Previdência Nacional, né? Os trabalhadores do país, todos, já estão no modelo novo. Estava faltando muito pouco, faltando o estado de Minas Gerais e mais alguns poucos estados para que isso pudesse ser feito. Então, que bom que a gente possa encerrar esse capítulo nesta semana e que a gente, ainda nesses 2 dias que falta para a votação do segundo turno, que nós possamos, se possível, ainda aprimorar cada vez mais esse projeto de lei, essa PEC, esse projeto da reforma, para que os trabalhadores, servidores públicos, realmente possam ser contemplados. Muito obrigado, presidente, pela atenção, pela paciência, tá? Pela minha falta de sinal. Um grande abraço. Muito obrigado, deputado Irineu. A presidência encerra a reunião e convoca os deputados e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 3, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Foi desconvocada a extraordinária prevista para hoje às 18 horas. Levanta-se a reunião. Muito obrigado a todos. Que Deus nos